Nós conversamos com uma das vítimas desse acidente, o jovem Emanuel, de 19 anos, que é esse que aparece nas imagens, embarcando por último nessa caminhonete, revelou detalhes de como tudo aconteceu. Nós íamos descendo uma ladeira, aí o carro começou a bombear um pouco. Quando chegou embaixo, ele pendeu de uma vez para um lado e para o outro. Eu fiz o máximo de força para segurar. Graças a Deus consegui, estou aqui bem, mas infelizmente 4 pessoas foram a óbito, até o momento. Nunca tinha acontecido algo parecido assim, tinha tido algum problema já no carro antes? Já deu um problema. Quando nós fomos jogar no mesmo lugar de agora, o pneu do carro soltou. Mas ninguém se feriu não, graças a Deus. Os outros que faleceram eram seus primos? Eram. 3 eram primos e 1 era meu tio.